agora explica toda a mudança de comportamento que a filha de Cecília estava mostrando já há um bom tempo. Ela começou a ter terror noturno, com assim, gritos horrorosos à noite, 20 minutos gritando, pesadelos de acordar chorando e falando não quero, não quero. Durante toda a manhã, vários pais passaram em frente à escola. O filho de Rita não estuda mais aqui há quase 11 anos. Mas o que acontecia com ele atrás desse portão não deu para esquecer. Eu passo em frente à escola e ele tem ódio dessa escola, que é uma coisa de louco. Assim, ele já é pré-adolescente, já é quase um homem e ele tem um ódio mortal. Da época em que o menino vomitava em todas as refeições na escola, Rita guardou uma avaliação feita por uma psicóloga. O documento de 2001 deixa claro que o problema não estava no menino. Não foi observado nenhum problema emocional em seu ambiente familiar que pudesse provocar um sintoma físico como vômito nessa criança. Portanto, algum fato deve ter acontecido durante o período escolar matutino que deve ter ocasionado mal-estar físico e emocional à criança. O garoto foi tirado da escola e a dificuldade para comer acabou. A declaração dessa mãe só fortalece a linha de investigação que já está sendo adotada pela delegada do caso, de que o que acontecia ali era crime de tortura. O melhor disso é que eu filmei.